Olá, meu querido. Olá, minha querida. Tudo bem com você? Espero que sim. Dá paradinha, curte a live e compartilha. Você que está ao vivo comigo. Ei, beijo no seu coração. Meu querido e minha querida, um novo ataque. Um novo homem de bem, patriota, cidadão de bem, homem conservador, atacou Alexandre de Moraes, Flávio Dino e Lula. Me enviaram esse vídeo, eu já enviei para um conhecido, uma pessoa que eu conheço ali no Ministério da Justiça, para que haja as responsabilizações cabíveis, mas é importante que você compartilhe também esse vídeo, porque a não aceitação da sociedade de posturas como estas tem que reverberar e tem que ressoar. Porque não podemos normalizar atitudes como essa e temos que solicitar de fato, de verdade, que a justiça seja feita. O cidadão, através de uma desinformação, do engano, de uma mentira, atacou Flávio Dino, Lula e Alexandre de Moraes. Vou te mostrar e vamos desfazer a mentira, um engodo e chamar a atenção das autoridades públicas. Se Vergonha da tirar nação um ano brasileira. celular de todo mundo, o Brasil vai. Meu Brasil, boa noite, patriotas. Como é que é mesmo, seu bandido? Ladrão, vagabundo. Cara, dá pra ver no seu olho o demônio que você é. Como é que é mesmo tirar o celular, tirar um ano do Brasil? Brasil se torna um país de primeiro mundo? Não. Sabe o que tem que tirar do Brasil? Eliminar do Brasil? Você, Lula, Dino e etc. A bancada do PT todinha. Se tirar essa corja de rato que tá aí no poder, seus vagabundo. E sabe o que é mais vergonhoso? O TikTok muitas das vezes derruba o seu vídeo por falar a verdade. Por falar a verdade. Fosse verdade, TikTok não ia derrubar, né? Ah, e mais do que isso, você pode falar o que você quiser, mas você não pode ofender, não pode agredir e não pode criar desinformação e fake news. E esse cidadão de bem criou uma fake news aqui. Ele quis dizer que Alexandre de Moraes quer tirar os celulares das pessoas durante um ano. Sem mostrar o contexto do que Alexandre de Moraes disse. Seu asqueroso, você se diz ministro do Supremo? Ele não se diz, ele é ministro do Supremo Tribunal Federal e que barrou patriotário como você. Inclusive, muitos estão no xilindró. E daqui a pouco vai ser o senhor. Você é ministro dos infernos. Não, não é ministro dos infernos, é ministro da terra, para colocar no xilindró aqueles que representam o fascismo, a extrema direita, a violência, a ameaça, a agressão, que confundem liberdade de expressão com liberdade de agressão. Quer dizer que o problema do Brasil, então, é o celular? Não, o problema não é o celular. O problema é quem está por detrás do celular. Muitos golpistas, muitos fascistas, que se travestem de um pseudo Deus, pátria e família e homem conservador e de bem para cometer atos de violência, de ameaça e de agressão. É as redes sociais. Vagabundo, sabe o que você quer tirar? Porque é aqui que o nosso presidente mostrou a verdade para os brasileiros. A milícia digital, não é? A milícia digital que mostrou a verdade, não é? Ah, entendi. E 80%, vou falar para você, 80% da população brasileira acordou e 20% tá aí mamando a bola de vocês, seus vagabundos. Mentira, mentira. A maioria da população brasileira vomitou Bolsonaro e deu a derrota nas eleições de 2022, por causa dos seus arrobos autoritários, por causa principalmente da sua desumanidade em relação à pandemia, em relação ao negacionismo, em relação à vacina, em relação às piadinhas e às mais de 700 mil mortes, em que muitas famílias hoje ainda sofrem com as sequelas de entes queridos em relação à pandemia. No meu caso, a minha mãe está viva hoje, embora com sequelas
porque ela tomou a vacina. E quem disse isso foi os médicos que cuidam dela e que a atendem até hoje. Então, graças ao povo brasileiro, em sua grande maioria, Bolsonaro perdeu, tá fora. Então, essa conversa fiada, esse papinho de golpista, fascista, de que 80% da população quer Bolsonaro, mentira. Inclusive, no domingo, Bolsonaro passou vergonha ali em BH, em uma passeata, em um movimento anti-aborto, só que ele está fazendo é politicagem. E apareceu muito poucos ali adeptos e muitas poucas pessoas foram. Aí sabe o que que Bolsonaro falou para justificar o caos e a frustração do evento? Que quem cometeu o ato de atentatório à democracia no dia 8 de janeiro foi o PT. E que a culpa era do PT e que tudo foi engendrado pelo PT. E que diante disso, aquele movimento que ocorreu ontem, no domingo, em BH, foi frustrado porque os bolsonaristas estão com medo e com receio de que entrem infiltrados e faça bagunça nos eventos e nas movimentações, colocando a culpa do atentado à democracia ao governo eleito. Bolsonaro volta à cena do crime e novamente comete os mesmos crimes e solta suas garras. Por quê, Andréia? Porque a justiça até agora não o alcançou de fato e de verdade. E ele é um reflexo, e ele é a cria, esse tipo de pessoa é a cria de Bolsonaro. É o retrato mais fiel do que é o bolsonarismo e do que Bolsonaro deixou como legado para a nossa nação. Isso aqui, esse tipo de gente. Vagabundo. Vocês é a miséria do Brasil. Todo o problema do Brasil é essa esquerda podre maldita. Se você fosse um cara que defende a democracia, você não tava perseguindo quem fala a verdade, seu vagabundo. Isso aqui é a verdade? A verdade é isso? De ofensa, de ameaça, de agressão? Não, isso não é verdade. Por que você persegue quem fala a verdade? Porque você não aguenta a verdade, seu bandido, seu chefe de facção criminosa. Eu moro em outro país e tenho vergonha de saber que o meu país hoje é governado por um bandido que saiu da cadeia e você nomeou ele como presidente. Ele saiu da cadeia porque foi a maior fraude processual que já houve. Reconhecido já pelo Supremo Tribunal Federal pela última decisão de Dias Toffoli, em que nós estamos diante da maior fraude processual. Foi preso sem provas, com provas forjadas, mas pode ficar tranquilo, porque Bolsonaro será preso por excesso de provas, por abundância e com abundância de provas, diferentemente do que aconteceu com Lula. E Lula foi nomeado presidente da República porque a maioria da população brasileira disse não para Bolsonaro. Entende? Seu lixo! E o mais vergonhoso é você ver a federal, uma polícia que deveria estar apoiando o brasileiro do bem, recebendo ordem sua. Brasileiro do bem? Que bem é esse? Seu canalha, seu imundo, seu lixo! Vocês é uma vergonha do Brasil, para a nossa nação brasileira. E digo mais, a sua hora, seu bandido, tá chegando. Escuta o que eu tô te falando. Meu querido, você conta, eu conto. A hora de quem está chegando? A hora de Bolsonaro e de sua organização criminosa está chegando. Para além disso, a hora desse aqui também está chegando. E vamos ajudar. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, deixe o seu comentário, porque isso ajuda o YouTube a indicar esse vídeo para mais pessoas. Vamos deixá-lo famoso. Porque a hora do chefe dele, do chefe-mor Bolsonaro, está chegando. E com excesso de provas, meu querido, minha querida. E a hora desse aqui também está chegando. E nós vamos ajudar, não é verdade? Mas por que tanto ódio do Xandão? É impressionante como o comunismo dá Ibope, né? 99% das pessoas que falam nem sabem o que é comunismo. 1% que sabe que não existe mais comunismo.
os motivos pelos quais eles não gostam do Alexandre de Moraes é porque o Alexandre de Moraes tem coragem de falar. Essa galera não sabe nem que é esquerda, nem que é direita, nem que é comunismo. Só sabe desqualificar as pessoas, ameaçá-las, propagar ódio, mentira, fake news, teoria de conspiração, desinformação. É isso que eles sabem. A China é comunista, né? É mais capitalista que nós. O Putin é o rei do comunismo. Mas você fala em comunismo, principalmente pessoas mais velhas, você fala em comunismo, é um negócio... Por que que você é contra não sei o quê? Porque vão instalar o comunismo no Brasil. E se tem um ministro do Supremo Tribunal Federal que tem coragem de falar, é Alexandre de Moraes. Por isso, esse é um dos motivos, dentre outros que eu vou mostrar aqui, que ele é odiado. Advogados, né? Cada duas petições, né? Juízes, promotores, cada duas petições, três zap. Isso também vai ter que ser um dia estudado, o quanto caiu a produtividade no mundo por causa das redes sociais, né? Aqui, o contexto que ele vai falar sobre o celular. É questão de trabalho. Se tirar um ano celular de todo mundo, o Brasil vai virar país de primeiro mundo. Não é questão de querer tirar a liberdade de expressão de ninguém, de tirar celular de ninguém, não. É? Por quê? Todo mundo... Não, estou trabalhando. Estou trabalhando e você vê aquele sorriso. Não tem nada a ver com trabalho, né? Então, o camarada lá, o cidadão de bem, tirou totalmente do contexto a situação. Não foi só ele, não, viu? Tem muita fake news em relação a essa fala de Alexandre de Moraes. Mas ele falou em relação a trabalho. Se tirar um ano celular de todo mundo, o Brasil vai virar país de primeiro mundo, né? Por quê? Todo mundo... Não, estou trabalhando. Estou trabalhando e você vê aquele sorriso. Não tem nada a ver com trabalho, né? Entendeu, meu querido, minha querida? Como eles trabalham com a meia-verdade, com a desinformação? Então, eles mudam tudo para enganar e para jogar para a bolha bolsonarista, viu? Só que aqui não. Aqui a gente mostra a cobra e o pau. Não, mostra o pau e mata. Ah, não sei. Eu sei que a gente fala mesmo. As eleições acabaram, o segundo turno acabou democraticamente no último domingo, o Tribunal Superior Eleitoral proclamou o vencedor será diplomado dia 19 até 19 de dezembro e tomará posse dia 1º de janeiro de 2023. Isso é democracia? Isso é alternância de poder, isso é Estado republicano. Entendeu, Mané? Perdeu. Quer derrubar Lula? Tem um próximo pleito eleitoral, 2026. Vai democraticamente, pleiteie o cargo que quiserem. Mas, entende? Entendeu? Lula ganhou, Alexandre de Moraes homologou, diplomou, ratificou, confirmou... E passou a mensagem. Por isso que não é muito bem visto pelos extremistas. A República, ao mentirosamente dizer que há fraudes nas eleições, inclusive na que ele ganhou... Alexandre de Moraes falou de forma mais bonita, né? Que ele fala bonito. Que a Bolsonaro é um mentiroso. E aí, ao ser indagado, diz... Mas eu ganharia no primeiro turno? Oh, mentira! Não ganhou nem no primeiro turno, nem no segundo turno. E não vai ganhar mais não, viu? Bolsonaro acabou pro Brasil. E ao ser oficiado pelo então presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Luiz Roberto Barroso, para apresentar provas sobre a fraude, obviamente não as apresentou porque elas não existem. Não apresentou nenhuma prova. Mente, e depois fica com a cara pálida lá e não apresenta nada. Presidente da República que ataca a justiça eleitoral, ataca a lisura do sistema eleitoral que o elege há 40 anos. Ataca um sistema eleitoral em que ele foi eleito 40 anos. Mas Bolsonaro ataca todo mundo. E para ele a culpa é de todos, de todo mundo. E ele é o santo, é o coitado, é o perseguido, não é?
É o bom moço, o conservador, o homem de bem. Me lembrou do início do vídeo, o homem de bem do início do vídeo, né? Esse é o padrão. Isso não é exercício de liberdade de expressão. Isso é conduta vedada. E ao fazer isso, utilizando-se do cargo de presidente da República, do dinheiro público, da estrutura do Palácio da Alvorada, da TV pública, é abuso de poder. Entendeu? Esse é o padrão bolsonarista de ser. Mente que nos sente, engana, propaga fake news, acha que liberdade de expressão é liberdade para ofensa, para agressão, para ameaça, para propagação de ódio. E, reitero, Bolsonaro voltou e voltou com tudo, com os mesmos, com a mesma estratégia. Ataques, mentiras, desinformação e fake news. Só que as coisas mudaram. E com isso, ele dá um tiro no pé, porque ele vai acelerar a sua ida para a papuda. Meu querido, minha querida, compartilhe esse vídeo que é muito importante, deixe o seu comentário. Quero saber o seu comentário. O que eu comentaria diante disso? Bolsonaro vai para a papuda, mas vai ter companhia, não vai sozinho, não. Esse seria o meu comentário, mas eu quero saber o seu comentário. Curte, compartilhe e deixe o seu comentário. Ei, oi, você que ficou comigo até agora, beijo no seu coração, gratidão sempre. E estamos aqui todos os dias com você. E nós somos o quê? Resistência. Até a próxima live, se cuida, beijo no seu coração, tchau, tchau.